Relaxa aí, deixa comigo. Sou tanto espada quanto escudo. Lembre-se disso. Juro que vou pegar eles. Pode ser que eu derrube o quarteirão junto, mas vitória, vitória. Recarregando. Spike plantada. Último jogador vivo. Próximo. Lá vai cá. Avante.
Why Tubi? Tell me. I'm solo 8. It's A, by the way. I guess. Two guys here. Don't push. Yeah, no one's B. Resta um inimigo. What did you say? Último jogador vivo. Catei o homem. Thanks, man. Curando. Sem carga. Two guys here, help me. Okay, one low HP. Puxei, feito parvo. Resta um inimigo. Último jogador vivo. Behind. On site. Restam 30 segundos. Info, info. B. Se fica daqui! Bora lá, time! Where the fuck? Spike plantada. Lá vai fogo!
Último jogador vivo. Resta um inimigo. Short, I guess. Left. Where? Window, left. Side. That's the right side. Nice try. Lembra, é pra ficar fora do fogo. Tática super alto nível, não esquece, tá? Na moral, você morreu. Inimigo avistado. Foi mal, cara. It's aí? Eu vi o inimigo. One toilet. Te curando. Resta um inimigo. Oponente morto. Honor! Restam 30 segundos. It's beep. Último jogador vivo. Spike plantada. Keep your aim. Ult pronto. Oh, dó. Amo explosão. Rage is annoying. What? Your voice is annoying. My voice? Not yours. Ah, okay. Pra você. Thank you. What happened? He went to A, I guess. No. Ultimate pronta. Resta um inimigo. Sage. Restam 30 segundos. Sage, can you heal me? No. Sage. Too far away. Spike plantada. Wait. Let's go. Okay.
Oh my god, why always me? There. Último jogador vivo. Fazer a série. Check window. Sai da minha casa. Lá vai carga. Toilet, Omen. O quê? Everyone A, everyone A. Como faz? Viu inimigo? Não se mete comigo! Viu inimigo. Restam 30 segundos. Can you heal me, please? Come. Pra você. Spike plantada. It's beep. Inimigo avistado. The fuck. Último jogador vivo. But they died too. Yeah. Agora eu sei como minha cura é irritante. Manda uma entreguinha aí. Bom fim já. Lá vai, cara. One short. Lá vai, cara. B short. Aqui é algum tuga. Que vergonha. Spike plantada. Oh. Último jogador vivo. One is behind, behind that. Right.
fotos. Economizando. Me ajude aí. Ali. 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 Não se segura. Lá vai carro. Cuidado aqui. One is B short. Two B short. Abatido. Sai daqui. They are planting, wait. Spike plantada. Último jogador vivo. Wendell. No, aí. Esses campos de lentidão são um saco. Manda uma entreguinha aí. Vamos virar. Aqui. Window. There be, I think. Na moral, você morreu. Último jogador vivo. Why still pushing? Oh, this... It's say, I guess. What the actual fuck? How does he know? Like, oh my god. He's a toilet, I think, their toilet. Spike plantada. Último jogador vivo. Não se mete comigo. What the fuck? Última rodada antes da troca. Usa tudo que tiver.
A gente perde mesmo? Sovak, could you come and put wall on a toilet, maybe? Manda uma entreguinha aí! Hora de dar uma agitada! Pega eles! Lá vai carga! Just see and so. E o inimigo. Short. Inimigo abatido. Restam 30 segundos. You could teleport from behind. Restam 10 segundos. Resta um inimigo. Spike plantada. Gobi, gobi. Troca de lados. Tem que ter sem carga. Eu vi o inimigo. Senta aí. De precisão. Tô com spike. Curando. Eles não são melhores que eu.
Lá vai carga. Bombinho já foi. Careful, Sage. Você lutou bem. Nice. Na cabeça. Inimigo avistado. Spike no chão. Oh my god. Foda-se. Tem alguma coisa no trabalho também aqui. Foda-se. Rodam aqui, agiliza, cara. Ah, caralho. Aqui que vencemos. Na mosca. Can you heal me, please? Aqui. Para você. Someone watch there. Phoenix. One toilet. Último jogador vivo. Isso, vão no toilet, os gajos vão de costas. Ei, caralho. Let's go, B. Coragem! Somos Valorant! Somos guerreiros! Manda uma entreguinha aí! Nem comenta isto. Puta de jogo. Sage, can you drop, please? Manda uma entreguinha aí. Valeu. Esquenta. Olha essa. Chegou, Reg. Can you heal me, please? Inimigo avistado. Pra você. Thank you. Just push B, I'm 1 HP, so I will stay from behind. Plan. Please, plant faster, man. Vai plantada. Não se mete comigo! Window. Bandeira morta. Good job.
One toilet, I guess. Yes. Resta um inimigo. A pó voltará. Tô com a Spike. Bombinho já foi. Go back. Don't go away. Vai, don't go away. Oh, one heaven, one heaven. Omen waiting heaven. Não, ainda tem muito chão. Where are you from, guys? Você morreu. Wait, don't push with the spike. Último jogador vivo. Restam 30 segundos. O que você tá fazendo? Cuidado. Oh, restam 10 não. Segundos. Não tem. Oh, shit. I'm sorry, guys. I couldn't get the spike. Shit is hard. Yeah, it's competitive.
Sage on boxes. Porta aqui, combo. Oh shit. Spike B. Raze. Raze is there. Último jogador vivo. What's up with Raze? Nice try. Match point. Tomara te volta o que é meu. Okay, let's come back now. Certeza. Deves meter 5 rondas seguidas. Deves meter, deves. Certeza. Don't rush. Epá, caga nisso. Another way, another way. Ok, let's rotate. Restam 30 segundos. Oponente morto. Sage heal Jet. Heal Jet. Restam 10 segundos. Último jogador vivo. Vitória dos defensores. Beleza, vamos nessa.
Domo Ninja Slayer des. Eles podem usar a tática que for. Já vi todas. Ficou lógico. Fumaça ativa. Sem carga. Último jogador vivo. Te peguei. Vou economizar. Phoenix, nice eco, man. É sério, apanha uma arma sem balas. Último jogador vivo. Restam 30 segundos. Está bom. Está mesmo bem esta merda. Vamos revelar os segredos deles. Com Spike.
Resta um inimigo. Rendam-se. Três abatidos. Preciso de equipamento. Vai trabalhar, mano. Não se segura. Bloqueando visão. Vivo. Take the spike and the portal. Go for spike. Go on A, what the fuck? Restam 30 segundos. Spike plantada. Ok, nice. Oh my god. Pegar os idiotas. Preciso de equipamento. Tamo junto, velho. Na moral, você morreu. Why you always run, man? Não existe fuga. Restam 30 segundos. Spike plantada. Estimulante aqui.
inimigo. Por isso me botaram no comando. Nice, nice. Presta atenção, quem sabe se aprende. Pra você. Foda-se, pano. Não jogo nada com este boneco. Smoke window, please. Ok, you die. Eu recuperei o spike. Jogador vivo. Meus olhos são melhores que os seus. Restam 30 segundos. Cuidado. Restam 10 segundos. Plantei a Spike. Recarregando. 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 Alguém comprou isso pra mim? Obrigada. Toma cuidado. Preciso disso. Agradecido. Jogador não vivo. Existe fuga!
Não se acomodem. Bloqueando visão. Bloqueando visão. Abram os céus. Epá, não vale a pena, esta equipa não fala, tipo, epá. Recarregando. Isto é deathmatch. Sem carga. Esta gaja nunca revive ninguém, nem nada. Que é que é? Eles não são melhores que eu. Tu tens que provar, mano. Foda-se. Na moral, você morreu! Sem carga. Curando. Ei, mano, tô chegando muito mal. Esse é o meu mundo. Vai plantada. Bloqueando visão. Window. Why did you destroy the wall, man? Troll, troll. Resta um inimigo. Saímos do aperto. Parece que estou a jogar mesmo mal. Visão.
No, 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 what? Sem carga. Revive someone, please. You have ulti. Revive someone. He's gonna die. Restam 30 segundos. Três abatidos. Good job. Última rodada deste tempo. Gastem como se não houvesse amanhã. Porque se você parar pra pensar... Caralho, estou a jogar mesmo mal. Peguei um. Inimigo abatido. Na moral, você cargas. Morreu. Ultimate pronta. Último jogador vivo. Troca de lados. É, mano, estou a jogar muito mal. Ai, mas muito mal. Foda-se. Oh, que caralho. Posso ver a Spike? Aqui. Ao bom voltar. Resta um inimigo. Inevitável. Fumaça ativa.
vai! Restam 30 segundos. Último jogador vivo. Economizando. Vamos matar pelo menos um deles. Curando. Spike aqui. Restam 30 segundos. Aqui. Restam 10 segundos. Apaguei o fogo. Eu acho eles, eu mato eles. Simples assim. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Alguém compra isso pra mim? Preciso de equipamento. Tamo junto, velho. Bloqueando visão. Na moral, você morreu. Continuou. Até mais. Olha essa. Descanse. Spike plantada. Headshot. Ultimate pronta. Último jogador vivo. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Alguém compra isso pra mim? Preciso
cabo!